MC Pedrinho, professor da putaria. Ensinei a matemática, vou ensinar a geometria. Geometria da putaria é que mede o cálculo das sensatas. Geometria da putaria é que mede o cálculo das sensatas. Senta na pica retangular e na circunferência da bola tu bate. Senta na pica retangular e na circunferência da bola tu bate. Senta na pica retangular e na circunferência da bola tu bate. Vem com a buceta à vontade, vem com a buceta à vontade. Esse é o DJ Nenê que vai tirar tua virgindade, ó. Ela tá numa onda maneira, quer dar pro bonde todo. Ela tá com a buceta na onda do lança, nós empurra a pica na onda do bolo. Tá com a buceta na onda do lança, nós empurra a pica na onda do bolo. Esse é o DJ Nenê que te tá com o piro todo. Vem pra cá, vamos pro bico, vem pra cá, vamos pro bico. Pra tu fuder com o Nenê, nós vai te passar o endereço. Vem pra cá, vamos pro bico, vem pra cá, vamos pro bico. Pra tu fuder com o Nenê, nós vai te passar o endereço. Vai te tacar pau sem medo, nós vai te tacar pau sem medo. Nós vai te tacar pau sem medo. Nós vai te tacar pau sem medo. Buceta à vontade, vem com a buceta à vontade. Esse é o DJ Nenê que vai tirar tua virgindade, ó. Ela tá numa onda maneira, quer dar pro bonde todo. Ela tá com a buceta na onda do lança, nós empurra a pica na onda do bolo. Tá com a buceta na onda do lança, nós empurra a pica na onda do bolo. Esse é o DJ Nenê que te tá com o piro. Vem pra cá, vamos pro bico, vem pra cá, vamos pro bico. Pra tu fuder com o Nenê, nós vai te passar o endereço. Vem pra cá, vamos pro bico, vem pra cá, vamos pro bico. Pra tu fuder com o Nenê, nós vai te passar o endereço. Vai te tacar pau sem medo, nós vai te tacar pau sem medo. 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 Nós vai te tacar pau sem medo.